Oi, gente, tudo bem com vocês? Vocês já sabem que eu coleciono Hatchimals Collectibles e eu sempre gosto dessa parte da emoção de saber qual Hatchimals tem dentro do ovinho, de abrir o ovinho, mas sempre tem um problema. O que eu faço com a casquinha depois que eu abro o Hatchimals? É, gente, eu nunca sei o que fazer com essas casquinhas dos ovinhos e acho que vocês também não. Mas, como eu lembrei que hoje é dia dos namorados e eu tô toda inspirada, toda apaixonada, eu tive uma ideia super legal pra aproveitar essas casquinhas aqui. Mas antes de começar o vídeo, não se esquece de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações e se inscrever no canal pra ficar por dentro de todas as novidades. Então vamos acabar logo com esse mistério que eu acho que vocês devem estar bem curiosos para saber o que a gente vai fazer. Então, a gente vai fazer um quadro. Vai ser um quadro bem romântico. Então vamos lá para os materiais. Você vai precisar de as casquinhas cortadinhas assim, mais ou menos desse tamanho, dos ovinhos de Hatchimals que você abriu, folha de papel canson, uma canetinha de qualquer cor que é para riscar no papel, cola de silicone ou cola quente, mas lembrem, cola quente tem que pedir ajuda para um responsável para você usar junto. E uma moldura. Vamos arrastar para cá, ó, para limpar o espaço. Pronto. Agora o primeiro passo é pegar o seu pedaço de folha canson e fazer o desenho aqui na folha. Assim, eu quero um desenho de Dia dos Namorados, como já disse pra você, então é claro que a gente vai fazer um coração. Vamos lá. E mais ou menos desse tamanho, assim. Sim. Sim, prontinho. O segundo passo é pegar a cola de silicone ou a quente. Se você for usar a cola quente, não esquece de pedir ajuda pra alguém em casa, tá? Então, já pegando aqui as nossas casquinhas, pode cortar elas mais ou menos desse tamanho, porque se elas ficarem muito pequenas, vai ser muito difícil de você colar. Então, assim tá bom. Então, pega a cola e vai passando e colando por todo o coração. Pessoal, olha que incrível que ficou aqui dentro da moldura. É super fácil de fazer e dá pra fazer de várias formas. Eu acho que até que o próximo que eu vou fazer em formato de estrela. E uma das partes mais legais é que você pode tanto dar de presente pra algum familiar seu, como também deixar decorando de enfeite no seu quarto. Então, espero que vocês tenham gostado e eu tô muito feliz porque eu vou poder aproveitar cada detalhe do meu ovinho de Hatchimals Collectible. Me deixa aqui nos comentários o que você achou e a gente se vê no próximo Descubra o Mundo Brincando. Tchau! Sunny. Descubra o Mundo Brincando!